Quando eu nasci, eu era uma mina. E essa mina, aos poucos, eu fui me tornando um pequeno córrego. Depois eu me tornei um rio. Eu nasci, eu era uma mina. Aos poucos eu fui me tornando um porquinho, mas depois me transformei num rio. Venha você também aproveitar a melhor EAD do Brasil. Vinte e dois de setembro,
20 de setembro ou 22 de setembro.